Antônio e Almerinda enfrentaram o preconceito da própria família, criaram os filhos, planejaram o futuro. Até o racismo cruzar mais uma vez a vida deles, encarnado num homem. Ele já tinha me relatado que o vizinho já tinha atacado ele com ofensas. Que havia adquirido aquela faca recentemente, que ela tinha um objetivo. Foi quando, nesse retorno para sua casa, os dois se encontraram ali na frente. Antônio tentou fugir o tempo todo. Joel foi contido por dois moradores e preso em flagrante, a 600 metros de onde o corpo de Antônio foi encontrado. Em nenhum momento negou. Ele era meu melhor amigo. Já aguentava por anos ele fazer isso. Não foi por pouco tempo. Foi a primeira vez que eu vi ele armado e foi onde eu falei pro meu marido. Ele tá esperando uma oportunidade para matar você. O senhor tava armado nessa hora? Não. Eu nem me lembro as coisas assim direito, como que fiquei muito, muito nervoso. Falei, filho, o que que aconteceu, filho? Ele falou, pai, eu fui baleado. É difícil para as pessoas acreditarem, mas eu quero deixar bem claro que a gente nunca teve uma briga de vizinho. Porque a briga de vizinho é entre duas pessoas. Ele provocava sozinho e a gente ignorava.